Há séculos, desde a época em que navegadores europeus desbravavam os desconhecidos mares ao mesmo tempo em que mapeavam novas regiões, era bastante comum surgirem relatos de criaturas fantásticas habitando terra e mar. Em apenas uma rápida olhadinha em alguns mapas antigos somos capazes de identificar gravuras de dragões, serpentes marinhas e sereias, seres que, na época, acreditava-se existirem por aí. Com o passar do tempo, a descoberta de novos territórios e os avanços tecnológicos, hoje somos capazes de confirmar que muito do que era descrito antigamente era pura especulação ou exagero. Confira uma lista com algumas dessas criaturas que não passaram de mentiras bem contadas em tempos antigos.